E aí fica repetitivo, se você não muda. Fica tipo se você fosse um planeta e a gente só visse uma face. A clara, alegre, o tempo inteiro. Ou pior, a gente só visse a escura. E a gente nunca vê a face mais leve, mais clara. Perde a graça, perde a luz. É preciso sim ter peso nas palavras, firmeza, mas é preciso ter leveza também. De acordo com o que o jogo pede. A rigidez não é sinônimo de força no Big Brother Brasil. Rigidez significa que você vai quebrar. O jogo vai te quebrar. Então, Fiuk, Sara, quem sai hoje é o Nego Di. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus.